viu aí, Billy? A mim não vi. Certeza é fuga. Dá um informe na rede aí. Fazendinha. Central! Fazendo. Acompanhamento. Deram iniciando acompanhamento, é sério. Deram que acompanhamento e vai passar pela fazenda. Fazenda. QTI. A moto, se não me engano, branca, dois indivíduos. Akuma. Dois indivíduos, possivelmente. Pegou a fazenda e seguiu reto, calma. É sério, 02 em QTI, mantém atualizado. Dá tá roletando tudo. Aí, gentileza, na rede. O indivíduo de trás tá com uma mochila vermelha, uma característica, uma blusa branca e uma mochila vermelha, que é sério. Oxe, é sério, se quiser informar o emplacamento da motocicleta aí, a gente atende a gente. Acho que tá voltando, Billy. Vai informar que tá retornando, eu acho. Sétimo, segundo, bravo. Joga tiro, central, joga tiro. Atualiza, unidade, atualiza. Copo, tamo numa construção aqui, QSL, próxima fazenda. Depois da fazenda, uma estrada à direita. QSL, indivíduos aí tá armado. Segura, Bilão, segura, QSL, segura. QTI. Segura, Bilão, cuidado, Bilão. Apoio central. Informa no grupo, Copom, manda no grupo. QSL. Pegaram visual? Visual. Estão pela construção. Onde estava, Bira? Onde estava? Você estava atirando? Tá pra lá, Bira. Tá pra lá. Atrás da árvore ali, ó. Visual, para com a viatura. Vou subir. Me cobre aí, Bira. Me cobre aí. Tem um nos tubos, tem um nos tubos aí, ô central. De branco, correndo. Certo. Cadê o outro? Tem outro, eu acho, hein? Não, ali ó, eu levei, ele tá ali. Os ó. Dois? Ah, positivo. Baleado, central, baleado, os dois aí, QSL. É sério. Ô, central, ação no resgate aí, QSL. Ação no resgate, unidade que tiver vindo no apoio, pode vir na cautela aí. Boa, Bilão, caralho, porra. Caralho. Ah, acho que meu tiro não tava chegando aí embaixo não, viu? Cuidado. Será? Pra descer aqui, tio. Aí. Caralho, Billy. Boa, senhores. PKS imenso esse apoio, hein? Vamos ainda lá. Ainda levei no colete, meu. Eu não levei. Deixa eu ver se também o freio da viatura parou de funcionar, Bilão. Sério? Por isso que aquela hora eu rodei daquele jeito ali. Não freou, não. É foda, eles pegaram uma área de barro também, né, meu? Terra. Até o final. Desembarca aqui com o Billy. Ô senhores, TKS imenso, hein? Opa, aí vê. O freio da viatura acabou que parou de funcionar ali quando a gente entrou na via. A gente colidimos ali. A gente veio continuar aqui, eles já estavam. Simplesmente os dois já começaram a disparar contra a gente.
A gente quase colidiu vindo pra cá lá na frente, por causa do... A gente tá com sirene e tudo. Os americanos veio jogando na frente, assim. Sim, imagina esses caras, eles de moto pinoteando no meio deles lá também. É, então, então. A gente virou na rua errada ali na frente, mas aí que a gente ouviu o disparo, a gente já desceu. Já. Perfeito, senhor, perfeito. A moto dele que a gente tem que procurar agora, tá por aqui. Tranquilo, vamos achar ela. Ah lá, é lá em cima, não é? Não sei. Aqui na frente, ó. É, o motocicleta tá na mão já. Boa, perfeito, senhores. E aí, senhores, e com o outro aí foi encontrado alguma coisa? Vocês já olharam? Confere aí, senhor. Acho que o. Não tá armado só com a pistola também. Esse o outro lá. Cala a boca. Vou lá ver o outro. Boa, pega o corpo dele, vamos lá, na, lá em cima, sim, com sim. O pessoal, vamos juntar tudo. Era você que aí. Tava trocando por último com esse daqui? Sim, eu tava aqui na frente, eu tentei dar um taser nele ainda pra ver se pegava. Ah, a gente tava lá em cima, eu e o cabo lá. Né? Sim, sim.